Pode-se filmar? Ora, é para ali? Mas há ali outra sala ali daquela. Tem que ir buscar os óculos, senão não vou. Esta graça me encara. Diga? Esta graça me encara. 12 euros. É 20 de talha. Quer uma caixinha com duas? Eu queria cada uma com a sua caixinha. Para ser individual, só assim estes saquinhos. Pode ser? Posso pagar com duas garrafinhas? Faz favor. Ah, pode levar duas. Pode levar mais. Pode levar 400. Mas tem que ser o número certo. Oh. Thank you.
As originárias, sim, são das principais, das primeiras, dos primórdios aqui dos nossos associados da Adega. E estas vinhas são aquelas que ainda produzem o vintage. Na Adega. É apenas branco, porque antigamente as plantações de vinhas eram só em branco, mas existiam plantações de vinhas em tinto, e nesta região, porque eram utilizadas para o vinho tinto, está sempre associado, sempre ligado ao bocha, às orgias, aquela parte do culto que não se servia, na parte posterior às casas. Então as pessoas antigas levavam isto com muito respeito, cada vez que havia uma plantação de vinhas, plantavam um pouco de vinhas e as vinhas plantavam para sempre, mais ou menos, mais ou menos, para não se encontrar. Quantas garrafas queres? Para fazer as infecções, e aí poderemos dizer que existem vinhos biológicos. 100% de vinho biológico não existe em Portugal. Vinho biológico, porque todos eles têm sido cultivados. Quando nós colocamos na garrafa ou colocamos lá os taninhos e os sulfitos, para poderem controlar, automaticamente estamos a ativar um produto químico. Pode ativar um produto químico que deixa de ser naturalmente biológico. São adicionados mais qualquer coisa. É como se nós agora na nossa casa, você pode fazer vinho biológico na sua casa. Chega lá. Devido à presença de luz, deixar de totalizar a emissão, mas não adiciona nada, nem produtos químicos. Quando for bem, não sei se poderá apanhar vinagre ou se poderá apanhar vinho. Os sulfites são aquilo que conserva o vinho. O vinho só consegue ter uma longevidade melhor devido aos sulfites que estão lá. Se não tiver estes sulfites, automaticamente o vinho passa de 6 meses para o próprio vinho. Como é que nós conseguimos ter um vinho a chegar mais tarde, a chegar mais longe no tempo? É pior que o alcoólico. Quanto mais que o alcoólico tiver pelo vinho, mais aguentará num período de espaço de tempo dentro da própria garrafa. E até mesmo toda a gente que quer fazer garrafa. Vamos falar que neste momento da última campanha está passado por anos com 14. Anda por aí. Neste momento, em 2019, o nosso reserva tinto. E depois temos aqueles grandes que são os Ganymedes, onde aqueles Ganymedes têm uma espécie de elevador ao meio, uma espiral ao meio, que vai subindo as massas e descendo as massas de uma forma natural e normal, não é aditivado quase nada, só mesmo leveduras, para que possamos estar sempre em constante controle da própria uva, neste caso, para que a maturação e a fermentação não se aumente. Se vocês repararem, temos aqui depósitos de maneira diferente. Todos estes depósitos têm este pico, estas câmaras refrigeratórias, é o que se... Nem queria que a gente ficasse ao pé um do outro, mas até conversar. Mas... Esta parte aqui onde nós estamos é a Adega do Tinto. Esta foi uma parte de construção já muito mais aqui da Adega. Foi um momento em que nós percebemos que havíamos de ter construído a parte de uma parte da seção da Adega do Tinto, porque eles antigamente assumiam que tanto os brancos como os tintos eram subidos lá em cima. Então, um dia funcionava para os brancos, no dia seguinte funcionava para os tintos. Então, nós entendemos que isto poderia funcionar assim, porque as pessoas estavam, a uva estava no campo à espera. Quando chegava cá já chegava em fase de maturação mais avançada. Neste momento estamos a apanhar uvas brancas e a apanhar uvas tintas ao mesmo tempo. Também ali fora, em 2018, inaugurámos o CAP, o Centro de Análise e Pesagem, que era ali onde se faz agora neste momento as pesagens e análises a todas as carradas que chegam aqui à adega. Antigamente era apenas pesada na adega, tirávamos uma amostra daquela carrada de uva
e depois desses 7 dias, 6 a 7 dias à espera para que recebesse a análise da própria uva. Para o desengaçador vai separar os pavos das uvas, que é a parte fiscal que não interessa para a produção de vinho. Esta é a parte que seja branca ou tinta, é feita da mesma forma. A partir daqui, qual é a diferença? Quando passa para a parte de separar as peles das grainhas e da própria uva, a parte do branco só vai receber o sumo da uva, porque por tentar fazer o vinho branco não necessitamos de ter as peles da própria uva, neste caso a película, para poder fazer a cor tintada do vinho. No caso do branco, como o sumo da uva já é branco, só apenas o sumo da uva é que vai dentro das prensas para ser prensado e depois dar.